amigos turfistas de todo o Brasil. Entra no ar o programa Turf em Foco. Estou eu, Silvio Rondinelli, meu amigo Fernando Lopes, editor do site do Jockey Clube Brasileiro, para falarmos do esporte que tanto amamos. Boa tarde, Fernando Lopes. Boa tarde, Silvio Rondinelli. Boa tarde, público turfista. Silvio, estamos aí numa semana de espera, né? Semana que antecede o Grande Prêmio Brasil, muita ansiedade. Hoje é o dia dos árbitros, nós estamos gravando aqui na quinta-feira. Daqui a pouquinho, no final do programa, a gente vai ter todos os árbitros aí das provas, os 5 pares de Grupo 1, Grande Prêmio Brasil, Grande Prêmio Presidente da República, Roberto e Nelson Grimaldi Seabra, Major Scobie, Jockey Clube Brasileiro, e as duas provas de Grupo 3, Grande Prêmio IFHA e o Grande Prêmio ABCPCC, que são os 3 mil metros da terceira etapa da Taça Coati. Maravilha, duas, né? Duas provas de Grupo 3, 5 de Grupo 1, e daqui a pouco a gente conhece os árbitros aí e mostra para vocês. E a gente vai só falar um lance que o hipódromo está sendo caprichado, né, Lopes? Tá, mutirão, não, aí mutirão de, grande, né? De trabalhadores. Bar de grama, bebedor, banheiro, tudo. Tudo sendo arrumado, que é para a festa ficar perfeita, Silvio. Maravilha, a gente tem reparado também que a turma já está chegando, os animais estão chegando aos poucos, tem jockey chegando de outros lugares. Inclusive ontem, na quarta-feira, o jockey que vai montar o animal os animais do guerreiro que correrem no domingo, Carlos Trujillo, que é o Kilimanjaro, né, que vai estar inscrito no Brasil. Vai montar o Kilimanjaro, o Grande Prêmio Brasil, e se tiver algum cavalo do guerreiro no dia do Grande Prêmio Brasil, ele irá montar também. Ele vem do Peru, ele tem ganhador de 9 estatísticas em Monte Rico, já montou em todos os hipódromos principais do país. E quem recepcionou ele aqui foi você, né? Eu e o Thiago Guedes, né? ele teve uma recepção de peso, pelo menos, né? Como é que foi lá? Vocês andaram aí pela raia? Rapaz, a gente queria dar uma volta completa na raia, mas o Thiagão mancou no meio do negócio. Falou, não, Fernando Lopes. Eu falei, que isso, Thiagão? Vamos. Ele não quis. Mas foi bom. O que ele achou da raia? Não, ele achou linda, achou a raia muito grande, achou que ela tá boa. E a gente levou ele na seta de partida, aqui no disco. Levamos também ele na cabine lá dos locutores. Ele ficou impressionado com a imponência do hipódromo. Quando eu falei para ele que aqui o hipódromo pega 4 bairros, ele falou, caramba, eu falei, irmão, é uma área enorme mesmo. E é um jockey já consagrado no Peru, né? Sim, vem, e é mais uma atração, né? Infelizmente, o Guerreiro não vai poder estar aqui, porque o Guerreiro está convocado pela seleção peruana, então, dois amistosos, não vai poder, mas o Carlos Trujillo vem e vai montar os cavalos dele aí e o Kilimanjaro no Grande Prêmio Brasil. Pô, notícia boa, Lopes. Vai. Fernando Lopes, vamos falar agora sobre as estatísticas aqui no Hipódromo da Gávea, né? Que tá, o bicho tá pegando fogo aí. Tá, né? Pegando, Silvio. Nessa semana o Leandro teve uma semana muito boa, uma semana de campeão, ganhou 6 pares, sendo 4 só no sábado, né? E diminuiu a vantagem do Veju. Veju ganhou 3, então a vantagem que era 19, caiu para 16. O Veju tem 149, o Leandro tem 133. Apesar da vantagem ser muito grande, são jogos que ganham muito. Então, para eles terem uma semana de 10 vitórias, não custa. Então, eu acho que até a última reunião, em 30 de junho, o Leandro vai brigar. Entendi. Entendeu? E os treinadores, Lopes? Treinadores, essa semana nós tivemos 6 treinadores ganhando 2 pares cada um. Teve Ronaldo Lima, Júlio César Sampaio, Venâncio Naide, Antenor Menegolo Neto, Álvaro Castilho e o Davi Fonseca. Castilho tem vindo com boas inscrições, né? Sempre, né? Castilho é um treinador muito bom, muito caprichoso. E aquele negócio, tem que ter material. Não adianta você... aquele ditado velho, sem ovos não se faz omelete. Então não adianta. Se ele tiver cavalo bom, ele pode ser o melhor treinador do mundo, que ele não vai conseguir. Ele se ajustou com aquela veterinária também, a Bianca, né? Estão fazendo uma parceria legal, os animais estão vindo muito bem. É um treinador muito caprichoso. É bom ver ele tendo esses resultados aí. Esse selo negro está se mostrando um ótimo valor aí do Instituto de Cajuli. 2 corridas, 2 vitórias. Lopes, vamos falar agora desse próximo conjunto de reuniões aqui no Hipódromo da Gávea, né? Tem uma reunião meio reduzida, que só vamos ter pista de areia, né? Só pista de areia, são 3 reuniões, são 8 pares no sábado, 9 no domingo e 9 na segunda. Você teve algum destaque nessa tua primeira impressão? Separei 3 cavalos aí, Silvio, só para o pessoal fazer um pouquinho de caixa para vir na semana do Grande Prêmio Brasil energizado, né? Porque na semana do Grande Prêmio Brasil... Qual foi o destaque do sábado? Sábado eu destaquei Green Century. É um animal que volta aí do Paraná, já esteve correndo aqui na Gávea, volta do Paraná com 2 vitórias, 5 colocações e 7 saídas. Montaria do Leandro Henrique e aquela combinação que deu certo. Estúdio Beleza, Antenome e Leandro Neto. Só não veio o Jockey, né? Só não veio o A. Alves, né? Tigrão, chama ele de Tigrão. Não veio o Tigrão. Aí essa semana, nessa vez, monta o Leandro Henrique. Animal que está correndo muito bem, chega aqui, pega um páreo muito bom, corre misturado com as éguas, eu acho que ele deve vencer. No quarto páreo, número 4, Green Center. Isso e essa sábado. Fórmula tem dado certo, os animais estão vindo de lá, ficam com o Menegolo. Sim, eles vêm com o Antenor Menegolo Neto e acabam ficando aqui com a Adelson Menegolo. Maravilha. Depois no domingo eu separei no nono páreo, no último páreo, número 1, Furacão. Furacão na última, saiu andando atrás do Despojado. Despojado é um animal ótimo aí do Luiz Esteves, treinamento do Luiz Esteves.
O Furacão saiu a pau e corda atrás dele e, claro, cansou, né? Chegou a 8 copas. É, cansou, mas só perdeu a dupla nos metros finais aí pro Kim Bold, que tá no páreo novamente. Mas acho que dessa vez, sem a presença do despojado, acho que o Furacão, se largar bem e pegar a ponta, pode florear. Pode florear e pode vencer. Eu acho que é uma boa indicação esse nono páreo número 1, Furacão. Maravilha, Lopes. E na segunda? A segunda eu acabei destacando um animal que está reaparecendo, o Leão de Prata, primeiro páreo número 4, treinamento do Sampaio, estudo de São Francisco da Serra e seu lavoura. Uma fórmula outra aí que dá bastante Pô, certo também. Pô, daí né? também. Isso dá muito certo. Então, reservado, né? É, um animal reservado, ele correu poucas vezes, está reaparecendo, ele teve um probleminha no joelho, ia voltar para correr o Delegações Turfísticas, acabou sendo preparado para acabou vindo nesse páreo. Achou melhor vir na turma, vem de Lasix a primeira vez. O páreo tá bom, tá dentro das suas possibilidades, é um animal que trabalha muito bem na pista de areia, apesar de suas maiores atuações terem sido na pista de grama. Ele tem vitória na pista de areia e acho que vai reaparecer vencendo. O Sampaio está bastante otimista. O Sampaio aí que está lutando pela estatística, né? É o segundo, tem 84, o Guione tem 88 e o Ronaldo Lima tem 80 vitórias, né? A turma dá pesada, né? Sim, só treinador de primeira. Só treinador de primeira. Lopes, hoje a gente tem um programinha mais rápido, porque a expectativa realmente são os adeds, né? Isso aí, daqui a pouquinho... O Tuf tá meio que parado aguardando tudo isso, né? E você tá, enquanto a gente tá falando aqui, você já está vendo aí os adeds. Os adeds. Das principais provas da semana do Grande Prêmio do Brasil. Dos inscritos, né? Depois, os sorteios... Já tem ideia da data do sorteio? Sorteio das balizas é no sábado, acho que um pouquinho antes da reunião, da corrida. Maravilha, então. Então todo mundo fica nessa expectativa para ver as balizas. A gente vai botar os horários direitinho no site. Isso aí. A gente está dando uma olhada, dando um tempo para todo mundo ver as inscrições dos adeds, mas a gente queria falar um lance aqui. Eu e o Lopes queríamos convidar todos turfistas do Brasil todo, o pessoal do Paraná, do Sul, São Paulo e dos outros estados, pessoal de Recife que vem em peso, para que venham no hipódromo. Estamos aguardando todos aqui de braços abertos. Eu e o Lopes estaremos aqui trabalhando sala de imprensa, todos os dias. Quem quiser passar ali para falar com a gente, texto. Vai ser um prazer. Então vai ser um prazer. Então estamos fazendo um convite aqui para todos. Grande Prêmio Brasil, você que gosta de turf, seu lugar é aqui. Seu lugar é aqui com a gente. No Hipódromo da Gávea. Esse é o programa que a gente preparou para todos. Semana que vem estamos aqui com mais detalhes do Brasil. E com novidades, né? A ideia da gente principal é essa, é falar do esporte que tanto amamos. Isso aí. Deixamos um beijo para todos, até semana que vem. Um abraço. Grande abraço.